Boa tarde, pessoal. Nosso primeiro vídeo da Usa Relógios, a nossa página venda de relógios importados diretamente dos Estados Unidos. Ok? Sigam, compartilhem com seus amigos no nosso Facebook e no nosso Instagram. E aqui embaixo a gente tem um telefone do WhatsApp, tá bom? Então a gente está iniciando o nosso trabalho com vídeos. Apresentando o relógio diesel, modelo 4390. 100% originais os relógios da Usa Relógios, ok? Esse relógio ele tem a caixa em aço, preto fosco, os botões são em preto também. Ele tem uma coroa fixa em ouro rosé e os marcadores são em ouro rosé também. A pulseira dele é de couro, com a fivela em fosco também. Características do relógio. Esse relógio ele tem uma resistência à água de 5 atm, que seriam 50 metros. E você pode lavar as mãos, tomar banho com o relógio, desde que não aperte nenhum botão quando mesmo estiver em contato com a água. Ok? Entretanto, não aconselhamos, pois o material dele é couro, então isso pode diminuir a sua vida útil. Ou seja, você vai ter que trocar o relógio, a pulseira, mais rapidamente. O que a gente não recomenda e que é proibido pelo fabricante: usar o relógio para natação, mergulho ou piscina, porque a pressão dele é apenas 5 atm, tá bom? Ele é um relógio, então, no caso da linha casual, social, nessa linha. O vidro dele é mineral. Ele tem a função analógica e ele tem os adicionais da data, certo? Vou até arrumar aqui. Você puxa uma vez, roda, gira o botão no sentido horário. Data de hoje é 31. Já está atualizada a hora. E tem a função cronógrafo. Eu aperto aqui, ele vai iniciar o cronógrafo. Ele começou ali embaixo, você pode ver. Então ele tem um botão de minutos, o um ponteiro de minutos, ele tem um ponteiro de segundos, ele tem um ponteiro de 24 horas. Agora, em parar o cronógrafo, eu aperto novamente e ele vai parar. Se eu quiser zerar o cronógrafo, eu aperto o botão de baixo. Ele volta para a posição inicial. À medida que o cronógrafo for rodando aqui os segundos, esse botão, esse ponteiro de minutos vai girando também. Assim que eu zerar também aqui, ele volta todos os dois. Esse ponteiro de minutos, ele é até 24 horas, então ele está proporcional às horas do dia aqui. Então, no caso, seriam quase 18 horas. Aqui são 17h25, ele está marcando quase 18. Então, ele trabalha em conjunto com da hora principal. Ok? A máquina do relógio é Miota, uma máquina japonesa. O diâmetro da caixa é 51 milímetros. A espessura da caixa 14 milímetros e a largura da pulseira 26 milímetros. O valor desse relógio no nosso na nossa página é R$ 1.099. Você pode pagar no PagSeguro em até 6 vezes sem juros. E a gente aceita todos os cartões também. Você pode também pagar através de depósito bancário, transferência, boleto com desconto de 10% à vista. Entregamos para todo o Brasil com frete grátis. Ok? Então é isso, pessoal. Novamente voltando aqui. Usa relógios. Relógios originais 100%, certo? De fornecedores americanos. Total confiança e credibilidade. Só ratificando que o relógio acompanha esse estojo bacana aqui. Original da Diesel. Com essa almofadinha e acompanha também o manual em 14 idiomas, inclusive português. Ok? A gente aguarda o contato de vocês através do WhatsApp. Entra no nosso Facebook e compartilha com seus amigos. Estamos aguardando para fazer negócio. Grande abraço.